Bem, gente, então hoje eu vou ensinar vocês a fazer essa bainha original, tá? Que ela vai ficar com essa mesma costura, com tudo isso aqui, né? Que as pessoas pedem muito para calça jeans, tá? Então, eu vou ensinar uma forma mais prática de fazer, tá? Tem várias formas de você fazer essa bainha, mas a mais prática eu vou ensinar para vocês, tá? Aqui a cliente me mandou marcada aqui, tá? E o que eu fiz? Chega pertinho aqui para vocês verem. Eu coloquei, olha, um alfinete, que é porque eu vou desvirar ela, mas eu já marquei aqui aonde que ela quer o comprimento da calça, tá? Então eu vou desvirar aqui. Ó, e o alfinete está marcando aqui, tá vendo? O comprimento que ela quer. Então, o que que eu faço? Eu centralizo o cós aqui, olha, direitinho, costura com costura, certinho, tá? Vem assim, ó, acertando todinha a calça, tá? Chegar vocês um pouquinho para trás para vocês poderem enxergar. Aqui, tá? Essa parte aqui eu vou cortar deixando mais ou menos uma distância de um dedo aqui dessa costura, tá? Então, essa bainha aqui, ela tem essa aberturinha aqui que depois eu vou ter que fechar, tá? Então, eu vou cortar justamente aqui nessa marca. Então, vou vir aqui, porque eu tenho que tirar essa bainha original para depois repô-la no lugar quando eu cortar o tamanho da bainha que eu quero, tá? Então, vim aqui. Minha tesoura não é muito boa. Ó, eu cortei, tá? E eu vou cortar aqui também, deixando a mesma margem de costura de um dedo aqui, tá? Porque aqui é onde ela quer. Então, eu tenho que deixar uma margem de costura do mesmo tanto que eu deixei na bainha, tá? Então, vem aqui, ó. Vou cortar de duas assim, só pra abrir. E depois eu corto de uma pra ajudar a minha tesoura. Aí depois eu corto a parte de baixo. Tá? Aí eu tirei essa parte aqui. E aí eu vou fazer a mesma coisa na outra perna. Eu vou cortar aqui do mesmo tamanho, tá? E vou voltar com vocês lá na minha máquina. Bem, gente, então eu vou trazer vocês aqui para a máquina reta, porque a cliente quer que a boca da calça fique sempre bem apertadinha. Como eu cortei bastante aqui em cima, então alargou um pouco a barra da calça, né? Então eu vou vir aqui na calça, um lado, olha, tem pesponto. Então eu não vou poder fechar aqui, porque senão não vai tirar esse original da calça. Eu vou ter que apertar pelo lado que não tem pesponto, tá? Então vamos lá. Eu vou dar uma apertadinha, muito pouquinha mesmo, só mesmo nessa barra para poder continuar a ficar apertadinha a boca da calça da menina, tá? Então eu vou vir aqui, ó, e vou tirar um pouquinho só. Tirei mais ou menos 1 centímetro. Tá vendo? Tirei aqui mais ou menos o equivalente a 1 centímetro. Ó, tá? Dos dois lados iguais, eu vou tirar, tá? Vou ver aqui, é essa parte. Então, eu venho aqui, mais ou menos
uns 15 centímetros mais ou menos aqui da boca da calça, tá? Mas você tem que vir aumentando aos poucos, senão dá defeito na calça. Olha, tá? Então, eu fiz isso aqui para diminuir um pouco a boca da calça e vou medir aqui com essa boca de calça que a gente cortou, porque tem que ficar igualzinha as duas, tá? Então, aqui, se eu tiver que diminuir alguma coisa que a cliente pedir ou não, você tem que medir agora, tá? Para poder, quando você costurar, ficar casadinho, tudo igualzinho, tá bom? Então eu vou levar vocês na outra máquina para poder a gente juntar essa parte aqui com essa parte aqui, ok? Bem, gente, então aqui agora nessa máquina overlock, tá? Eu vou passar o overlock para poder ter um acabamento melhor aqui para não ficar desfiando, tá bom? Então, aí aqui você vai ver a posição, tá? Geralmente a parte de trás da calça ela é maior do que a parte da frente. Então você vai ter que casar, tá? Essa partezinha aqui com a parte menor na parte menor da calça e a parte maior na parte maior, tá? Então aqui, olha, eu diminuí aqui, que ela queria a boca mais apertadinha, tá? E diminuí aqui também um pouquinho, porque aqui a barra era aberta, se lembra? Então eu fui e fechei aqui, tá? Então eu vou vir aqui, olha. Costura, com costura tem que bater aqui direitinho, tá, gente? E aqui a costura, essa costura aqui no caso, eu puxo ela pra parte de trás, tá? Então eu venho aqui, vou aqui na máquina e eu vou comer aqui um pedaço, porque sabe que a overlock ela come um pedaço, né? Então eu vou comer um pedaço para não ficar muito grande, gente, essa parte daqui, tá? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Deixa eu ver se colocando pra cá vocês veem melhor. Aqui, ó, tá? Então eu vou comer aqui bem pra poder não ficar uma parte muito grande, tá? Você pode ajudar um pouco também a máquina pra não cegar a sua faquinha, né? Então eu venho aqui, olha, cortando e costurando, tá? Aqui chegou na parte que é da costura, você vem aqui certinho, ó. Tá? Ó. Tá trepidando um pouquinho aí, gente. Mas olha. Aqui, tá vendo? Ó, deixei mais ou menos um dedinho só, comi bastante, para quando a gente virar, aqui eu vou passar a costura reta bem aqui rente, tá? Então eu vou fazer aqui na outra barra, tá? Costura com costura. Vou vir aqui, ó, e vou comer um pedaço dela. Vou tirar aqui meu alfinete. Tô fazendo bem devagarinho aqui para não trepidar muito a câmera, né? Porque senão vocês vão ficar aí tremendo aí, né? Por mais que a gente não queira que trepide, mas assim mesmo trepida pra caramba. Mas o importante é vocês verem. Pronto, já fiz essa aqui também, ó. Tá? E agora eu vou levar vocês para máquina reta, tá? Bem, gente, então aí, olha, aqui nós passamos a overlock, né, nela todinha. Agora a gente vai passar a costurinha bem rentinha aqui, tá? Eu troquei de sapatilha, botei essa sapatilha aqui que é mais fininha, tá? E eu vou mostrar vocês aqui, ó. Ela tem um lado mais grosso e um lado mais fino. Nós vamos medir pelo esse fino aqui, tá? Então, olha.
Se eu colocar ela desse lado aqui, eu vou medir pelo grosso. Porque aqui, olha, vai bater a costura aqui, a sapatilha aqui e vai ficar pelo grosso. Então, eu vou virar assim, ó, que aí eu meço pelo fino, tá? Então, eu venho aqui, ó, e vou passar a costura aqui bem rente. Chega aqui na parte grossa, você vem devagar para não correr o risco de quebrar a sua agulha, tá? Porque às vezes é muito grosso, então a gente tem que ir passando devagar, ajudando aqui, ó, tá? Ó, e vamos seguindo. Chega aqui, dá o retrocesso e tira. Olha como é que ela fica, tá? Ela vai ficar assim. Essa parte de trás tá aqui arrematada, com um acabamento aqui para não ficar desfiando. E a parte normal aqui, a parte direita, ela vai estar assim. Eu, gente, particularmente, tá? Eu pego e passo uma costurinha bem aqui, bem nesse cantinho aqui assim, ó. Bem aqui assim, eu passo uma costurinha só para firmar, para poder não ficar essa parte aqui, ó, descendo, tá? Então eu faço só um pedacinho de um lado e do outro, tá? Virar assim, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Passo costurinha, olha, bem aqui, tá? Pra poder essa parte aqui não ficar levantando, tá bom, gente? Então eu vou desvirar aqui e vou mostrar, opa, a vocês como que ficou a calça. Vocês tiram aí as linhas, né? Todinhas, tá? E olha, assim fica a bainha, ó, original da calça. Tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, dá um joinha. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, comenta, compartilha para mais pessoas poderem conhecer. E assim que tiver outras novidades aqui, dicas de costura, eu posto para vocês. Um beijo a todos e até nosso próximo vídeo.